Fala, meu povo, vai rolar um jogo de FIFA e não é qualquer jogo, não. Tem a responsabilidade de abrir a disputa de pênaltis. Vamos ver o goleiro pegou! É caixa! Sem chance pro goleiro. E ele pegou o pênalti! Defesa sensacional. Defesaça do De Gea. Errou! O que aconteceu, Caio? Ele já partiu para a bola sem cor. Guardou na caixinha, foi bem. Se ele não converter a cobrança, já era. Cobrança com segurança. Uma boa chance de ser o herói. Precisa converter a cobrança. E acabou!